vou conseguir realizar o meu sonho. Qual é esse novo sonho? É um bar e armazém, com vendas no varejo e vendas a granel, que sempre foi o meu sonho de ter. Ah, eu espero que eu monte meu mini mercado e daí só pra frente, né? Consiga arrumar minha casa, amanhã depois comprar o meu carro, que é o meu sonho, né? O meu sonho é uma pastelaria, né? Lidar com comida, que sempre gostei e sempre trabalho bem com esse tipo de coisa. Eu quero montar meu mini mercado ambulante do Armando. Isso aí é o que eu quero, meu sonho é. O meu sonho é abrir uma loja. Uma loja que tenha tudo. Que é um sonho que eu tenho, né, de ter um negócio meu para me trabalhar e dar um sustento para meus filhos, né? Todos nós temos sonhos e esperamos um dia realizá-los. Mas como continuar correndo atrás deles quando a realidade faz parecer que eles estão muito distantes? O Semeia Sonho nasceu com o objetivo de inserir ex-carroceiros e catadores no mercado de trabalho. O projeto é uma ação social de estímulo ao empreendedorismo popular que busca proporcionar a essas pessoas o apoio e o conhecimento necessários para abrir seu próprio negócio e realizar seus sonhos. Esse projeto ele é um derivado do programa Todos Somos Porto Alegre. O programa Todos Somos Porto Alegre é uma iniciativa da Secretaria Municipal de Governança Local, aqui do município de Porto Alegre, e ele veio exatamente para dar atendimento à lei que removia os condutores de carroças na cidade. Só que precisava dar um direcionamento para essas pessoas, não é simplesmente tira ele da atividade que ele realiza e não coloca em lugar nenhum. Então a ideia era recolocar esses carroceiros, carrinheiros, em uma outra atividade produtiva, uma inclusão, né, o processo de inclusão dessas pessoas em atividades produtivas. Esse programa ele acabou identificando muitos perfis de diferença aí na cidade, de pessoas que estavam mais ou menos afeitas a entrar dentro do mercado de trabalho formal. E também percebemos muitas pessoas com perfil empreendedor muito forte. A gente não pode esquecer que essas pessoas já são empreendedoras por natureza, né? Pelo tipo de trabalho que elas fazem. E daí nós começamos a pensar o que poderia ser feito, porque nem todo mundo vai entrar no mercado formal. E identificamos num projeto piloto um subgrupo de 9 pessoas que foram convidadas das diferentes zonas da cidade, que já são atendidos do programa Somos Todos Porto Alegre, Todos Somos Porto Alegre, para fazer parte do programa ou do nosso projeto, que é o Semeia Sonho. Semeia Sonho porque, enfim, uma das dos atributos de todo empreendedor é que os empreendedores têm sonhos, né? E eles transformam esses sonhos em visão, uma grande visão, e eles correm atrás do sonho e realizam esses sonhos. Então, o projeto Semeia Sonhos, ele nasce com essa ideia de tentar fazer com que eles semeiem esses sonhos dentro dessa iniciativa e que a gente possa, a partir de todo um processo que a gente criou, fazer com que esses sonhos se tornem realidade. O projeto ele tem 3 etapas, ele foi pensado em 3 eixos, né? Um é uma etapa de formação mesmo, né? É um curso de mais ou menos 100 horas, né? 114 horas, onde nós, nesse treinamento, a gente vai falar das características empreendedoras e também a gente vai apresentar para eles um modelo de se fazer um plano de negócio, a partir de um modelo chamado Canvas, muito utilizado aqui na universidade. Na segunda etapa, eles vão fazer uma apresentação do Canvas, vão defender o seu plano de negócio numa banca aqui na URGS. E com esse plano de negócios, nós vamos publicar isso numa plataforma de financiamento coletivo, um crowdfunding, para, junto com eles, aí agora trabalhando em parceria com os próprios empreendedores, captar os recursos para iniciar esse negócio. Então são essas 3 etapas, é o curso, o programa de coach e a captação via crowdfunding. O projeto ele vai trazer conhecimentos de empreendedorismo, mas também, de certa forma, contribuir para que essa pessoa efetivamente coloque o seu negócio em funcionamento. Quando a gente começou, o órgão fomentador ou inicializador disso foi a própria Mãos Verdes, que é essa cooperativa, né, que trabalha junto ao programa Todos Somos Porto Alegre. E como a gente já vinha trabalhando no gerenciamento do programa, nós nos unimos, então, a cooperativa Mãos Verdes com a URGS. E nós nos demos conta que dentro desse programa nós precisávamos de muita gente para ajudar num trabalho individual, que a gente tivesse pessoas ao lado de cada um desses empreendedores para que na hora que eles fossem realmente colocar a mão na massa, eles se sentissem seguros. E nos veio a ideia de juntar os alunos de graduação.
Aqui é o curso de Engenharia de Produção e temos uma empresa, a empresa Júnior, a EPR. Então, nós convidamos a EPR. Então, o núcleo gestor, digamos, do Semeia Sonho é a Mãos Verdes, a Engenharia de Produção aqui com o laboratório e a EPR fornecendo essa mão de obra. Fiquei bastante interessado porque eu vi que era que relacionava o empreendedorismo, que é uma área que eu curto bastante, e também é um trabalho voluntário, né, com pessoas mais carentes e escatadores, e eu vi que eu podia ter um grande aprendizado nisso. Aprender mais sobre empreendedorismo, aprender mais sobre técnicas para ajudar pessoas, então, ao mesmo tempo que eu aprendo a ajudar eles, eu vou aprender no meu ambiente de trabalho, eu vou aprender melhor como lidar com as pessoas, como melhorar meu trabalho em equipe, como ajudar as pessoas a terem uma maior produtividade no dia delas, então conseguir ver melhor o que limita elas no trabalho delas. Ajudar nesse sentido é uma coisa que eu me interesso bastante, eu gosto. Ali é um pouco o que eu gosto com o que eu preciso aprender também. Só que à medida que nós fomos andando, muitas pessoas que tomaram conhecimento vieram se aproximando. Então nós temos colaboradores de alunos que vieram de outros cursos, como vieram do curso de design, uma professora da arquitetura que se predispôs a trabalhar com a gente. Nós temos alunos que vieram de outros cursos, como da economia também. Então foram agregando. E outras entidades, como a Inactus, que é uma ONG também, que predispôs a colocar seus alunos, seus jovens também, a serviço junto com os da EPR. Todos nós acreditamos muito, a gente está se doando demais para esse projeto e realmente a gente acredita que pode modificar isso pela base, né? Pela base que são as pessoas. Né? Não adianta, às vezes, muita burocracia, muito incentivo fiscal e, na verdade, tem que trabalhar a mente das pessoas e a forma como elas encaram os fatos. Como elas têm vontade de ter atitudes, como elas têm vontade de ter iniciativa, né? Para que o projeto tenha resultados concretos, os colaboradores precisam passar por uma preparação que envolve desde o planejamento de aulas adequadas até a criação de um material didático específico para os empreendedores. O Semeia Sonho proporciona uma troca mútua de conhecimento entre os participantes, onde professores, empreendedores, estudantes e colaboradores aprendem uns com os outros e constroem uma nova realidade. Uma das questões que eu acho que foram principais no início, já é de cara um grande aprendizado, que nós tivemos que construir todo um material didático apropriado e adequado para esse público, né? Falar de empreendedorismo na universidade é uma coisa, para um aluno acadêmico é uma coisa. Falar para alguém que vem da experiência de vida, uma baixa escolaridade é outra. Tornar essas aulas atrativas, dinâmicas. Isso tudo foi um processo inicial e que envolveu os meus alunos, porque foram os alunos da minha disciplina de Engenharia de Produto 2 que ajudaram, ao longo de 3 semestres seguidos, a construir o material didático. Quer dizer, não foi uma coisa do nada, né? Já tem 3 semestres que nós estamos trabalhando com esse público, tentando entender suas necessidades e construindo um material adequado. Há algumas didáticas que a gente aplica aqui tem que mudar, porque a gente... Às vezes não adianta falar com muito texto, tem que usar muito mais experiências práticas. Então, a gente vai aprendendo com eles como é que isso acontece. E, inclusive, sobre o time disso, né? Quanto tempo tu precisa para tu poder absorver um determinado conhecimento. Tudo isso a gente tá aprendendo, está registrando isso, para que a gente possa, ao final desse primeiro ciclo do projeto, rever as nossas práticas e aí, a partir daí, sim, então, formatar um projeto para... com uma escala maior para outras. Inclusive, a nossa ideia é poder colocar isso em outras universidades, em outras cidades. No início, eles tinham só as aulas, depois cada um foi direcionado para um coach, né? Cada beneficiário foi direcionado para um coach, para ter uma relação melhor com ele, no sentido de ter mais intimidade, de expor os problemas, porque a gente tem que ajudar eles não só na parte técnica, na parte de conhecimento, mas também na parte emocional, a gente tem que dar um apoio para eles nesse sentido. Né? Já tem 3 semestres que nós estamos trabalhando com esse público, tentando entender suas necessidades e construindo um material adequado. Então essa já é uma grande transformação que eles causam na gente. Né? Eles trazem exemplos de vida que são tocantes, sem dúvida nenhuma. Eles trazem uma experiência totalmente diversa daquela que a gente pensa de negócios e que é riquíssima também, a maneira como eles lidam com seus próprios clientes, a maneira como eles identificam as necessidades, a maneira como eles definem quem é o fornecedor, de onde eles vão comprar, a maneira como eles gerenciam o próprio recurso. Tem uma série de coisas que
a gente diria, bom, isso não é tão bom assim, mas tem outras que, puxa, como é que eles se deram conta e como é que eles fazem empiricamente e tão corretamente, né? A gente aprende muito com eles, de fato. Primeiro, é a descoberta de que são pessoas que têm muitos saberes, né? A gente muitas vezes parte de uma visão um pouco preconceituosa de que são pessoas que precisam de muito conhecimento para poder fazer as coisas, e a gente descobre que não, que são pessoas que têm muita experiência e muito saber. Na verdade, elas são bem parecidas contigo, elas só têm maneiras diferentes de lidar com as situações. Elas têm um universo tão grande quanto o teu, tu pode trabalhar em cima das crenças delas e mudar os comportamentos, assim. Tu vê que tu pode ajudar elas nesse sentido e tu torna elas agente da mudança, assim. Não, tu só é uma ferramenta para ajudar elas a chegar onde elas querem. É muito rico tu ver experiência de verdade, né? Pessoas que nunca tiveram nenhum tipo de conhecimento teórico, nunca tiveram noção disso e aplicaram tudo isso na prática, né? E não tem medo de aprender com erro, de aprender com algo não dar certo e recomeçar de novo, né? As oportunidades que a gente tem na vida hoje em dia não são muitas, né? E aí surge, de repente, um jeito de tu poder botar um sonho que tu tem, uma coisa que tu sabe que tu não vai ter condições tão cedo, e tu poder colocar isso, né? Tu poder fazer, realizar esse sonho. Então, como é o primeiro projeto Semeia Sonho, é como eles disseram, a gente acredita em vocês e você tem que acreditar em nós. Então, está sendo uma troca, uma experiência, que como eu estava contando agora há pouco até para um dos professores, eu digo, para mim já valeu muito, porque a gente recebeu um ensinamento, um treinamento de como administrar uma empresa, coisas que a gente não tinha noção e, como eu falei, são poucas pessoas que conseguem esse tipo de oportunidade, né? Estou aqui fazendo esse curso aí e está me ajudando, e está ajudando a minha inteligência evoluir também, a trabalhar com meus clientes também, a trabalhar com as mercadorias. Estou aprendendo bastante coisa, entendeu, sobre como funciona, o que eu preciso ter para estar dentro da lei, né, que é sobre os CNPJs, essas coisas tudinho, né, pesquisar preço, entendeu, ver fornecedores, essas coisas. O conhecimento que eu adquiri dentro do projeto, no caso, é um conhecimento que eu posso levar para a vida em outros projetos, de uma outra forma. Eu posso começar a arquitetar minha vida de uma maneira diferente e, de repente, eu não começar pelo projeto, se não deu certo, mas começar sozinha, caminhando devagarinho, mas sabendo como fazer, como crescer. Então, acho que isso, sim, é uma coisa, é tudo. A gente aprendeu aqui e a gente vai levar para a vida inteira. O Semeia Sonho é um projeto capaz de incitar grandes mudanças no âmbito social, uma vez que ele gera uma nova visão sobre as pessoas, o que elas têm a nos ensinar e sobre o nosso poder de transformar positivamente a realidade de que vivemos. O conhecimento obtido no projeto possui grande importância na formação profissional, acadêmica e na vida de todos os participantes. É um projeto capaz de criar todo um novo paradigma para comunidades carentes, né? A gente está desenvolvendo todo um projeto voltado para incitar as pessoas a criarem coisas, desenvolverem seus negócios e não aceitarem só os paradigmas onde elas são impostas, né? O que dizem que elas devem fazer, e sim o que elas têm vontade de fazer, como buscar isso, como modelar um negócio que poderia dar certo, e começar a incitar as pessoas em volta, toda a comunidade, para começar a gostar da ideia, para começar a pensar que também poderia ser feito diferente. Na verdade, a gente percebe que cada uma dessas pessoas, quando volta, retorna para dentro da comunidade onde vive, elas são fomentadoras de mudanças. Porque as pessoas olham assim, se o fulano conseguiu, eu também consigo. A gente já tem até relato disso, sabe? Um dos beneficiários, né, chegou para nós e disse, eu decidi que eu vou fazer porque eu vi o fulano deu conta, eu também quero fazer. Então, assim, eles se autoestimulam, um vendo o exemplo do outro se sente estimulado. Então, existe um contágio, né, das pessoas se sentirem empoderadas para continuar multiplicando e construindo seus negócios. Não faz muito parte da nossa cultura, e há um movimento muito grande hoje no Brasil, de nós estimular o empreendedorismo, mesmo dentro das escolas, dentro das universidades. Existe uma série de ações como Junior Achievement, que trabalha com as escolas de ensino médio. Ou seja, o Brasil precisa pensar de uma forma mais empreendedora o trabalho, né? A gente vem de uma cultura onde o sonho de todos os pais é que seus filhos sejam bons empregados. Então, a gente nunca pensou e nunca preparou, desde a família, na escola,
a ideia de montar o seu próprio negócio. A gente tem dentro do programa Todos Somos Porto Alegre um conjunto de gerações que nasceram dentro da catação, do resíduo, e isso é transmitido de família, né? Dentro da família, do pai para o filho, para o neto. Olha, se ele mudar a lógica, né, da catação para ser um empreendedor, provavelmente também isso vai ser contagiante dentro da própria família, né? Então, no fundo, nós estamos atuando no indivíduo que, por sua vez, vai acabar atuando no meio em que vive. É bastante gratificante tu ver que tu impacta realmente na vida dessas pessoas, que tu pode fazer a diferença nesse ambiente. Às vezes parece que tu é incapaz, mas na verdade tu vê que tu pode fazer muita coisa e que não é tão difícil assim. Tento encorajar outras pessoas a fazer o mesmo, porque eu acho que tu tem muito aprendizado e tu também te sente muito bem quando tu faz esse tipo de atividade, esse tipo de projeto. O nosso planeta, o nosso mundo está se tornando cada dia mais complexo, né? A gente esperar que o poder público sozinho consiga resolver, é lógico que eles têm as suas incumbências, seus deveres, né, junto à sociedade. Mas também esperar que o poder público resolva todas essas questões de grau de complexidade tão intenso é exigir muito também, né? A gente não quer que uma sociedade fique sempre esperando que o governo solucione os nossos problemas, então que ela possa, ele estimule para que a sociedade realmente encontre as soluções. Isso torna uma sociedade mais resiliente, uma sociedade mais proativa para resolver os desafios que vão se apresentando. Eu venho feliz, porque às vezes assim bate uma dificuldade, mas todo dia eu me esforço para chegar aqui no horário. Sempre chego no horário. E eu, para mim, a importância foi grande. A importância, como é que eu vou dizer, é tudo. Voltei a sonhar de novo, voltei a ter um pingo de esperança que eu já não tinha. Foi uma luz no fim do túnel para mim. Ah, porque para mim é um sonho, entendeu? Ter um negócio para mim, trabalhar e poder estar ao mesmo tempo perto dos meus filhos, né? Eu acredito sim que o projeto vai dar certo. Eu acho que o projeto é bem elaborado, é bem estruturado. A ideia de fazer, né, o crowdfunding é ótima. Então, o que que acontece? Tem tudo para dar certo. Mas na pior das hipóteses, não deu. Eu não perdi nada. Eu só ganhei. Olha, antes do curso para agora, mudou meu aspecto também de pensar, maneira de trabalhar. A cada dia que tu vem estudar, muda, sempre muda. Mudou algo. Futuramente, quem sabe eu possa ajudar futuramente nos outros projetos das outras pessoas. E eu creio que vai dar certo, entendeu? Já deu tudo certo e agora eu creio que isso aí é um empurrãozinho para nós aprender. Quem sabe os outros colegas também, né? A gente tem um sonho e esse sonho chegou. Tudo tem um momento na vida, né? E quem sabe esse é o nosso momento. Que vejo através desse projeto que tem muitas pessoas envolvidas aí, né, que pessoas que também estão nos ajudando, professores também, pessoas importantes estão ajudando. Eu espero que eles vejam isso aí, né, e vejam que nós queremos uma oportunidade. Por dar uma oportunidade de crescer na vida, né, que através do meu trabalho, vendendo doce, né, poder ter uma chance de crescer meu trabalho. Quero agradecer essa oportunidade que nós estamos tendo através desse curso aí.